Para a reflexão de hoje, eu escolhi o livro Evangelho de Chico Xavier, escrito por Carlos Abbatielli, e caiu no seguinte texto. Tudo tem o seu apogeu e o seu declínio. É natural que assim seja. Todavia, quando tudo parece convergir para o que supomos o nada, eis que a vida ressurge, triunfante e bela. Novas folhas, novas flores, na indefinida bênção do recomeço. Muito bonito esse pequeno texto. Eu gostaria até de... Eu fico imaginando às vezes que o Bacelli, ele pegou algumas falas de Chico e colocou nesse livro, né? Então, às vezes eu fico pensando assim, mas como eu gostaria de ter estado presente nessa conversa, né, com Chico, para entender todo aquele contexto daquela frase, né? Mas, enfim, essa frase, ela nos ensina muita coisa, né? Então, a gente pode pensar, por exemplo, na questão da própria morte, né? Da própria morte, da morte, na verdade, né? Do desencarne, né? Porque a gente fica muito apreensivo, hoje que a gente está vivendo essa pandemia que está se demorando a nos deixar, né? Então, tem um porquê disso, né? Então, quando a gente pensa no desencarne, né, dos nossos entes queridos, das pessoas queridas que estão voltando à pátria espiritual, vem aí essa frase e nos lembra que nada morre, é tudo uma transformação. A natureza, ela já nos ensina isso, né? E a vida, ela tem um começo, meio e fim. E um dia nós vamos ter que voltar, né, a nossa verdadeira condição. Qual é a nossa verdadeira condição? É o espírito, que não morre, né? O espírito não morre. O corpo, como qualquer coisa material, ele tem a sua finalidade, mas um dia ele não tem mais aquele propósito. Ele vai se desfazer e vai se unir à própria matéria do mundo, né? O nosso mundo é feito disso, né? De terra, o ar e todas as substâncias maravilhosas que dão essa vida que nós conhecemos. Então, a bênção de saber que nada morre, tudo vai sobreviver de uma outra forma, né? Tudo vai ter uma nova vida, uma nova forma de viver a vida. E um dia a gente vai ter que retornar, né? Vamos ter que reencarnar novamente, né, para poder desenvolver cada vez mais a nossa consciência divina, né? Então, foi muito bom ter lido isso hoje, né? Porque às vezes bate aquela dorzinha dentro do nosso coração quando pensa naquelas pessoas que estão desencarnando nesse processo da Covid, esse sofrimento, às vezes até com outras doenças, mas a Covid está muito presente, né, nos dias atuais. Então, é muito triste, né, para os familiares, para os amigos, e dá aquela dorzinha. Mas quando a gente lê esse texto e lembra da nossa doutrina, que é uma doutrina que é imensamente consoladora, a gente sabe que esse irmão, esse ente querido, ele está em outro lugar agora. Só não tem mais o corpo físico, e aquela dor pela qual ele estava passando já não existe mais. Ele agora já está na nossa verdadeira casa, junto a Deus, junto aos que nos antecederam. Estão agora, vão vivenciar uma outra fase, né? E o nosso laço, o laço que nos une a esses amigos, a esses queridos que partiram, ele não se arrebenta nunca. Estamos totalmente ligados a ele, porque é o laço do amor. E isso, além de nos dar consolo, nos dá uma responsabilidade também, porque os nossos pensamentos, os nossos sentimentos, eles nos ligam. Então, quanto mais o nosso pensamento for um pensamento, né,
de conforto, de amor, de paz, esse nosso irmão vai se sentir assim, né? Porque a separação é dolorosa ainda para nós nesse contexto que ainda vivemos nesse mundo, né? Um dia isso também vai mudar. A aceitação vai ser muito maior, né? Mas, por enquanto, já nos basta saber que o nosso sentimento, o nosso pensamento contribui muito para que essa separação seja uma separação mais leve, né? Mais, menos dolorosa, vamos dizer assim, para ambas as partes. Nada morre, tudo se transforma. E o nosso amor vai continuar existindo, sempre, só não vamos ter a presença deles. Mas em pensamento vamos estar ligados, nos sonhos podemos reencontrar esses amigos, esses queridos, e dizer que os amamos. E vamos lembrar de uma coisa muito importante, vamos dizer eu te amo enquanto estamos vivos, vamos mandar flores enquanto estamos vivos. Vamos falar desses sentimentos pessoalmente, enquanto temos aquela pessoa ali, né, do nosso ladinho, né? Vamos expressar sempre esse sentimento que a gente, às vezes, deixa para a última hora, né? E não é assim, não é bom para a gente. Quanto mais a gente ama e faz tudo por aquela pessoa, por aquelas pessoas, o nosso sentimento, ele se amplia e essa dor, ela é atenuada. Sabe? Então, meus queridos amigos, que possamos ter um dia de hoje de muita paz, de conforto espiritual, nada mais, tudo se transforma. E acho que é isso, gente. Eu acho que é isso. E esses momentos fiquem para sempre no nosso coração como uma grande lição de amor de Deus para muita paz.